231, autorizado pouso na 7 direita, vento 170 graus, meia dúzia de nós. Autorizado pouso na 7 direita, passarei 2331. Coloca no chat quanto vai ser o torque, meus amigos. 18, 25. Coloca aí quanto vai ser o torque. Ah, que lindo, galera. Olha isso. Ah, olha isso, galera. Nossa. Ícaro 7001, agora sim, tá pronto, corre. Ó a lua lá, ó. Nossa. Tá lindo demais. Ícaro 7001, autorizado Manaus 360, rota do plano, pista na zero esquerda, Anvu 2 Alfa, que beve, transponder 3150. Tá lindo demais. Ibirapuera. Responder ao 3150. Vamos lá, autopilot off, undumper off. Agora na mão, meus amigos. Na mão. T001 no correto, informe pronto táxi. Era Brasil 9807, cruzou na zero esquerda via Bravo Bravo, do outro lado, taxi 6 Alfa, Índia, pátio 4, portão crítico. O vento tá bem? Quase contra, exatamente contra. Cruzou na zero esquerda, Alfa, Índia, pátio 4, era Brasil 9807. Azul 9175, reduz a velocidade para 1709, sequenciamento. Deu azul 9175, autorizado descida, altitude 6 mil pés, ajuste em Campinas 10, Uno 9. Ajuste 109, vai descer a minha. Mínimo. Continua. Azul 9175, esquerda para o Uno 5, correção 160. 100, 50, 40, 30, 20. Força aérea 7605. Desce, mantém o nível de voo 0, correção nível 100. Touchdown! Reverso green! Descendo para o nível de voo 100. Ok, vai esconder o motor 2 lá, parada 1. Não pusei na marcação, pusei na marcação? Marcação, a última marcação, pausei, galera.